Caixinha Quântica, um podcast onde os universos se encontram. Episódio de hoje, Espíritos. Olá, viajante. Jack, cadê você? Tá falando comigo, mas eu não te vejo. Sim, eu sei. Desculpa te assustar, meu caro viajante. É que hoje eu sou um espírito. Mas, Jack, como que você vai me servir aquela boa cerveja? De sempre, aqui da taverna, se você não tá no plano material. Não, mas isso não é problema. Eu sou um bartender e eu sou isso em qualquer dimensão. Se tem sempre algo que eu consigo fazer é servir uma boa cerveja. Qual vai querer hoje? Uau. Eu quero uma Pale Ale hoje, Jack. Cuidado para não cair, hein? Eu que sou o imaterial, não a cerveja. Eu até consigo pegar mais rápido, quer ver? Ó, pronto, tá aqui. Já sei que você quer bater um papo sobre isso. Temos um novo convidado hoje, acredita? É, me interessei por esse assunto. Já vi o convidado daqui, eu tô indo ali na mesa dele então, hein, Jack? Ok, obrigado. E aí, galera, tranquilo? Estamos hoje na Caixinha Quântica, mais um episódio aí pra vocês. E hoje temos alguns convidados e um deles diferente, que não veio até hoje aqui. Vou apresentar então todos, eu sou o Flandre. Eu sou o Jota. Eu sou a Cíntia. E o nosso convidado aqui, que é o... Zé Pedro. E aí, Zé Pedro, beleza, cara? Beleza. Tá preparado pra falar de espíritos, espiritualidade e um pouquinho de física quântica aí? Um assunto que é bem legal de falar, eu sempre gosto de falar disso. Não, beleza, tamo aí, preparado, né? A gente nunca tá preparado pra nada nessa vida, mas tamo aí, né, pra falar aí desse assunto. Vamos que vamos. Legal. E o Zé Pedro, ele... Você vê que a gente tem um hall de convidados muito específico. Ele segue uma regra que quase todo mundo é amigo ou irmão, ou parente, né? Porque o Zé Pedro é irmão do João Paulo, na verdade. Por isso que ele tá participando. Porque quando a gente teve a ideia de fazer esse assunto, o João já lembrou do irmão dele, porque ele conhece um pouco desse lado aí. E eu queria que você começasse falando o que você estudou sobre isso, quais cursos você fez sobre espiritismo, Zé. É, eu acho que para começar falando do assunto, primeiro a gente precisa falar mais ou menos o que é espírito, né? É, se a gente for ver na definição do dicionário, o espírito tá ali como a parte imaterial do ser humano. E assim, o espírito, na verdade, ele é interpretado de várias formas, né? Isso independente do espiritismo ou não. Mas é como se fosse a gente, a nossa consciência, né? O nosso corpo é só a máquina que o espírito controla, né? E falando um pouco, assim, do que eu estudei, eu fiz um curso no espiritismo mesmo, fiz 4 anos de curso, teve lá... Ele começa com os 2 primeiros anos a parte básica, e depois eu parti para a parte mediúnica, né? Eu estudo um pouco a doutrina espírita, apesar de eu não me considerar espírita, eu acho que é um mero rótulo isso daí. Mas eu tô sempre estudando, na verdade, né? Esse assunto aí não tem como parar. A gente é o que dizem aí, um eterno aprendiz, né? E esse curso, ele é muito pesado, assim? Como é que é esses os 2 anos básicos e depois os 2 finais ali, cara? Você tem uma profundidade maior? Fala um pouquinho aí do curso. É, os 2 primeiros anos, é assim, eles chamam de básico 1 e básico 2. Eu acredito que depende do centro espírita que você faz o curso, talvez tenha alguma diferença aí de termos, mas onde eu fiz... Ele teve esses 2 primeiros anos básicos que ele explica um pouco mesmo a doutrina espírita, né?
o que o espiritismo prega. O espiritismo, na verdade, ele não é só uma religião, é uma ciência também, né? É ciência e filosofia, então estuda assim os conceitos da espiritualidade, mas seguindo assim o nosso mentor, que é o Mestre Jesus, né? A gente é considerado como cristãos, né? E aí a gente aprende assim o que está no Evangelho segundo o Espiritismo, né? Uma questão da moralidade, da intelectualidade, né? É basicamente como você se tornar uma pessoa melhor através do autoconhecimento, né? Saber mesmo quem é você, o que você veio fazer aqui, para onde você vai. E a parte da mediunidade, né? Que foram os dois últimos anos, os termos que eles usam lá no centro é mediúnico 1 e mediúnico 2. Aí é a parte mais prática mesmo. A gente estuda as teorias, eles explicam mais ou menos o funcionamento de como que é uma comunicação da espiritualidade para a Terra, né, para o plano terrestre. E depois você vai colocando em prática, fazendo alguns exercícios, né, e aí você acaba tendo as experiências lá do curso. Ótimo, legal, beleza. Muito louco saber isso aí tudo. A gente não vai falar de espiritismo em geral. Na verdade, a gente chamou o Zé porque ele fez os cursos lá, mas a gente vai falar de espíritos. Então, uma das coisas que eu queria saber aí de todo mundo, vamos fazer aí por ordem, começa pela Cíntia, depois o Flander, depois o Zé, se vocês tiveram alguma experiência significativa com relação a isso, se já viu, se já sentiu alguma coisa, uma presença, se já passou por alguma situação de medo, o que você diz aí, Cíntia? Já, eu não sei se vale, mas eu passei por uma situação alguns anos atrás, que eu fui assaltada. E eu tava num bar, de sinuca com um amigo. E saindo pra ir buscar o carro que tava no quarteirão da frente. Engraçado que parecia que tinha uma voz falando no meu ouvido. Entra no carro e vai embora. Entra no carro e vai embora. Meio bizarro até. E aí não sei por que naquela hora a gente parou em frente aos dois carros. Eu em frente o meu, ele em frente o dele. E ele começou a bater papo. Tipo, coisas de trabalho. Às vezes falando alguma coisa, dando risada e tal. E na hora que a gente deu tchau, eu entrei dentro do carro, e na hora que eu entrei dentro do carro, o cara, o assaltante, né, o cara, sei lá, ladrão, bandido, sei lá eu como é que a gente denota esse cara, mas deu um soco no vidro do meu carro, e aí levou carro, levou tudo, levou minha bolsa, celular, enfim. E aí, depois que tudo isso aconteceu, que abaixou a adrenalina e tudo mais, eu falei, puta, mas caralho, por que que eu não entrei no carro e não fui embora? Tipo, esse espírito com certeza pensou, puta, caralho, eu avisei, porra. A mina é muito burra, meu. Exatamente, essa sensação que a gente tem mesmo, esse é o sentimento. Puta que pariu, mas por que que eu não entrei no carro e não fui embora? É bizarro, porque depois você começa a pensar e você fala, caralho, meu, mas de onde vem, né? E não foi a primeira vez que aconteceu isso comigo, tiveram outras situações que instinto mesmo, sei lá, tipo, você pensar em fazer alguma coisa que você não fez e você pensar, caralho, mas eu devia ter feito do jeito que eu falei, porque eu pensei em fazer ou algo do tipo, parece que alguém avisando e você acaba, sei lá, por algum motivo segue um outro caminho. É que nem a gente falou em outros podcasts, né, você tem uma sensibilidade grande e na verdade você entrou em conexão ali, algum espírito bom tava tentando te avisar pra sair dali que ia ser assaltado, você não saiu e foi assaltado. E ele deve ter ficado decepcionadíssimo com você. Ah, com toda certeza deve ter ficado mesmo. Porque foi bem burrice da minha parte e também da do meu amigo, né? Fala aí, Flandri, você. O que, que rolou aí com você alguma vez aí? Eu já vi uma vez uma coisa estranha, assim. Meio de trilhos, assim. Parecia um fantasma, meio sem perna, assim mesmo. Assim, tipo, bem azulado. Bem clássico, sabe? De fogo fato e tal. Não posso garantir que foi alguma fantasma nem nada, mas foi estranho. E uma outra vez também que eu tinha um gato numa época, e o gato, nossa, apavorado num canto aqui de casa, e mais de uma vez, tal, isso aí era estranho, cara. Você nunca vi nada, mas você vê a partir de outros lugares, né? Tipo, um cientista usa uma ferramenta, né? Você não consegue ouvir, ele usa um microfone. Então, nesse sentido, o gato ali, tal, dizem, né, que ele vê e sente as coisas. Então, era bem estranho, cara. Ele ficava muito bizarro. E daí a gente sentia, né, o braço, né, tipo, o pelo, tudo arrepiado, a gente também, tá, era estranho, cara. Essas duas coisas que
passei aí. E aí, Zé, e você? O que, que rolou aí com você já uma vez? Cita uma história que eu sei que você já rolou várias, tá ligado? Porque fez curso, né? É, então eu vou citar uma experiência que eu tive na primeira manifestação que eu pude fazer aí no Centro Espírita, né? Na verdade não foi a primeira manifestação, a minha primeira foi uma psicografia, mas a segunda, não sei, não lembro se foi a segunda ou a terceira, mas foi a primeira psicofonia, né? Que é quando você fala, né? E a gente estava lá fazendo um exercício no curso e a gente se dividiu entre alguns grupos e uma pessoa dos grupos, ela tentava, né, receber a comunicação da espiritualidade, né? E eu recebi nesse dia um espírito e esse espírito tentou falar através de mim, só que eu não conseguia falar, né? Eu comecei a chorar muito, né? Eu senti, assim... O que eu sentia não era o meu sentimento, assim, do espírito em questão, né? Eu comecei a chorar e eu tentava falar falar alguns sussurros, assim, né? Pedindo por favor, só consegui falar isso daí, eu sentia que eu tava meio que engasgando, assim, sabe? Não literalmente falando, fisicamente falando, mas eu sentia a sensação... de que, como se eu estivesse engasgando, mas eu sabia que não era eu. E depois, o professor, no caso ali, né, os orientadores que estavam fazendo o exercício, né, eles começaram a conversar, não, tudo bem, vem aqui, você quer ajuda. E depois que eu passei essa experiência, os grupos, eles falavam, as pessoas em volta, elas comentavam o que acontecia com elas, se elas sentiam alguma coisa também. E uma das pessoas do meu grupo nesse dia, ela falou assim, nossa, eu comecei a ver, porque tem algumas pessoas que têm algumas visões também, né? E ela falou, eu comecei a ver, assim, um lugar cheio de água, eu não sabia se eu tava num rio ou num oceano, e eu vi que começava a ficar tudo escuro, e eu me senti me afogando, não sei o que. E assim, eu nem tinha falado nada, eu só tinha sussurrado por favor algumas vezes, assim, né? E a pessoa teve esse sentimento de afogamento. Então a gente ligou os pontos, né? A gente, de certa forma, a gente acredita que no caso tenha sido um espírito ali que talvez tenha desencarnado dessa forma conturbada de afogamento e tal. Aí não tem como saber, né? Mas a minha experiência, que eu acho que foi mais marcante, foi essa daí. Tive várias outras, mas acho que a mais marcante mesmo foi essa daí. Beleza. Mas e você, João Paulo? A gente não ouviu de você. Você já teve? Ah, eu não tenho, não. Lembra que eu falei em outro cast que eu quero acreditar, mas nunca acontece nada comigo? A única coisa que eu tenho, e já tive algumas vezes, mas eu, ultimamente não rola mais, é a paralisia do sono. É aquele lance que você vai acordar e aí você não consegue se mexer. Tenho certeza que todo mundo já teve isso. Nossa, você tem isso? Eu tenho. Você já não teve isso aí? Nossa. Não, cara, eu nunca tive isso, cara. Ah, então tem uma porcentagem da população que tem a paralisia do sono, que dizem que na hora que seu corpo, seu espírito vai entrar no seu corpo, na hora que você tá dormindo, dá uma... o cérebro, ele aciona, ele começa, sei lá, antes, ele funciona antes da conexão do espírito com o corpo e você fica meio ali entre o céu e a terra, sabe? Aí você tenta gritar, não consegue, porque tá desligado do teu corpo, tenta se mexer, chamar a pessoa do lado e não consegue. É complicado, é foda isso aí. A paralisia do sono é uma coisa... Eu sei que tem explicações científicas pra caramba, do lance de ter um negócio no cérebro, uma química do cérebro que faz isso, que causa alucinações, né? Porque tem gente que fala que vê coisas quando tá tendo a paralisia do sono. Então tem uma parte do cérebro que causa essas alucinações, isso aí é cientificamente explicado, meu, mas na hora, bicho, não tem ciência não, cara, parece que você tá fora do corpo mesmo e não consegue se mexer e não tem o que fazer, cara, até voltar. Então essa foi a única coisa, mas de ver, de sentir, assim, eu não tenho. Eu sei que tem aí perto, assim, que rola aí umas influências mais positivas e negativas, mas eu nunca tive nada. Quando você falou que nunca viu nada, foi em relação a ET, não espírito. O foda é que eu nunca vi nada, cara. Sempre quis ver alguma coisa. Eu nunca vi nada de nada. Nunca vi alien, nunca vi fantasma, nunca vi nada. Tem tanta gente que vê tanta coisa.
Burro. Ah. Errou. Era ET, não era espírito, né, gente? Ah, a gente tinha falado de ET mesmo. Verdade. É, o extraterrestre, de certa forma, ele é um espírito também, né? Porque é um... Ah, é? Não, mas é que, na verdade, quando ele falou que nunca tinha visto nada, é porque a gente tava falando focado mais nisso, de extraterrestre, de ver nave espacial. Não, mas, tudo, mas tudo bem. Eu também não vi de espírito. Mas coitado. É, depois... A gente falou aí do outro cast, do Astar Xeran. Foi legal também aí, pessoal. Quem quiser, ouve aí também o nosso podcast sobre aliens. Dreams. While you're awake, dead people like in graves and coffins, walking around like regular people. They don't see each other. They only see what they want to see. They don't know they're dead. When do you see them? All the time. E eu queria perguntar para cada um de vocês se vocês acreditam em reencarnação. Eu vou falar por mim que eu acredito, mas não tão rápido quanto a gente imagina aí, sabe? Eu acredito, mas leva um tempo um pouco maior, eu acho. E você, JP? Você acha que não dá para morrer... Você acha que não dá pra morrer e reencarnar eu assim acho que tão não. rápido? Eu né? acho que universos diferentes têm percepções diferentes e percepção de tempo diferentes, na minha opinião. Então, eu acho que o tempo passa muito mais rápido, né? Pra eles, no caso. E você, Jota? O que você acha? Não, então, acredito também. Acredito também. É, eu acho que a reencarnação ela é um alívio assim para as pessoas saberem que elas estão num processo de evolução e que dá para melhorar e de redenção também com outras assim, às vezes o cara não é uma pessoa tão boa, mas ele tem uma chance de redenção através da reencarnação, né? Então eu acho que também traz alívio. É, tem aquelas crianças que com 2 anos já tocam, tipo Mozart, com 2 anos já tocava violino, uma coisa assim, uma coisa tão absurda que pra mim só a reencarnação explica, né? Que o cara já nasce com isso aí. Ah, é um dom nada também. É dom, mas também provavelmente já veio evoluído de outras vidas, né? Eu sei que tem bastante vertentes religiosas aí que não acreditam em reencarnação também, a gente respeita todas, mas aí é uma questão pessoal, né, galera? A gente também tem as nossas próprias opiniões, então a gente respeita aí todo mundo, mas, no meu ver, faz bastante sentido ter, não sei quanto tempo demora, não sei se é entre universos paralelos, entre universos, entre outras dimensões, no mesmo lugar, na mesma terra, mas... Que tem, eu sinto que tem sim, cara, não tem como, pra mim, na minha cabeça, não ter... outro jeito. E você, Cintia? Ah, eu acredito exatamente pelos mesmos motivos que você acabou de falar, porque pra mim não faz sentido nenhum você tá aqui sem um propósito. É, não existe propósito tá aqui na Terra sem ter um caminho a ser percorrido. É questão da evolução mesmo. Eu não consigo acreditar que uma pessoa boa vá pro céu e uma pessoa ruim vá para o inferno. Exatamente porque existe esse processo da evolução. Existe o processo da redenção. É, você tem a chance de mudar. Você tem a chance de evoluir. Então, enfim, acho que é por esses motivos que eu acredito muito. É o que você falou, respeito todas as religiões. Eu não me considero de uma religião só. Mas, sim, acredito super em reencarnação. É, meu, mas tem religião aí que mesmo se você for bom e você for ateu, você vai pro inferno, cara. Ah, isso existe, e existe muito. É triste isso, né? É, isso não é religião, isso é intolerância, né? Era isso que eu ia falar, acho que não chega a ser uma tristeza. Chega a ser intolerância mesmo, porque a pessoa não é aberta a outras vertentes, não é aberta a outras coisas. Tudo bem você não aceitar ou você não acreditar, mas... Eu não consigo ver isso como céu e inferno.
Tem uma passagem no Crônicas de Nárnia que é isso, né, cara? No final, você lembra, Zé, do final do livro Crônicas de Nárnia? Do C.S. Lewis? Cara, por incrível que pareça, eu ia inclusive citar, cara, Crônicas de Nárnia agora na minha explicação referente a minha crença na reencarnação, né? Então, ó, o que eu ia falar é que no final do livro tem um soldado lá que serve ao reino ruim, e aí no final do livro lá acontece o apocalipse, né? O leão é Jesus, ó o spoiler, né? Quem não leu, o leão é Jesus. Até, já faz muitos anos, então não existe spoiler depois de, sei lá, 2 meses não tem mais spoiler, hein? E aí o cara fala assim, ah, você vem comigo, falou pra esse soldado, né? Esse soldado não sabia do leão, ele só era um cara bom, mas servia o cara ruim, né? Era empregado do cara ruim lá. Mas ele era bom, fazia coisas boas na vida. Aí o leão vira e fala pra ele, não, você vem comigo mesmo, porque você me serviu a vida toda mesmo sem saber. Então pode vir comigo. E então é um tapa na cara do C.S. Lewis aí, da pessoal que acha que mesmo sendo bom e ateu, o cara não vai ser salvo, ou sei lá, salvação. Mas é isso aí, o C.S. Lewis é um cara top pra mim. É, complementando aí, né... que eu ia falar em relação ao Crônicas de Nárnia vai um pouquinho do que o Daniel falou, né, que ele acredita que o tempo não demora um pouco e tal, e eu já acredito um pouco diferente, né, eu acho que o tempo é meio que quando você vai e volta pra Nárnia, quem leu aí, quem viu o filme, hein, entende que você vai lá com 5 anos, aí passa um ano, você volta com 6, esse é um exemplo, tá? Não foi bem assim que aconteceu. Aí você volta com 6, aí Nárnia passou 15 anos, aí você volta pra Nárnia, aí você volta depois com 17 anos, aí Nárnia passou, sei lá, mais um ano, sabe? Não tem um padrão. Eu acredito que é mais ou menos assim, né? Porque o tempo da gente, é o tempo que a gente tem aqui na Terra, é o tempo da Terra, né? Lá fora a gente, eu pelo menos não sei como é que funciona. Mas eu acredito sim em reencarnação, eu também vou um pouco de encontro aí com o que o Jota falou, e eu também vou bem de encontro com o que a Cíntia falou, inclusive eu tive uma aula dessa nos 2 primeiros anos que falava justamente isso, de qual o sentido você ser bom e o outro ruim se é só uma vida, então vai todo mundo pra merda, então beleza, vou roubar aqui, estuprar, matar, foda-se, já que é assim mesmo, então foda-se. E também tem uma coisa que eu lembrei que é muito interessante, que inclusive foi o Jota mesmo que me falou há um tempo atrás, de um caso de uma criança, né, que ela foi, ela era uma pessoa que foi assassinada, né, e depois quando ela reencarnou como criança, ela foi lá e falou onde que estava enterrado o corpo dela da vida passada e acabaram que prendendo o criminoso no caso. O que você tem a dizer sobre isso aí, Jota? Putz, é verdade isso aí, lembrei agora. É uma notícia que saiu e ocorreu mesmo. Ela ajudou a prender o próprio assassino, cara, porque descobriu o lugar que o corpo estava enterrado, deu para fazer as investigações, arma do crime, e prendeu o cara, velho, a criança, meu. É isso aí, pesquisa na internet, aí, essa história tem direito, aí, não vamos entrar em detalhe, mas foi isso, é isso aí mesmo, exatamente isso. Olha o Crônicas de Nárnia aí, sendo bem usado aqui no nosso podcast, hein? Livrão mesmo, galera. Leiam Crônicas de Nárnia. In the end, she gave up. There's nothing wrong with that. Her husband didn't think so. He was a coward. Being strong, not giving up. It was just his place to hide. He pushed away the pain so hard, he disconnected himself from the person he loved the most. Então, o Zé, agora fala um pouquinho pra gente aí sobre o perispírito. Eu acho que eu sei um pouco, não sei tanto sobre isso, mas é uma coisa que eu acho bem interessante, assim, é uma explicação, uma definição interessante. O que você manda aí sobre isso? Cara, o perispírito, inclusive, isso fez parte do meu curso também nos 2 primeiros anos. Tem uma aula que fala justamente disso. O perispírito, falando de forma bem, bem por cima, assim, nada mais é que um invólucro fluídico mesmo, né? Que liga o espírito ao corpo, né? Mas o perispírito, na verdade, é assim, eu vou tentar explicar de uma forma... Eu não sei explicar que nem os professores explicavam, né? Mas o perispírito é como se fosse o seu corpo mesmo, mas de uma maneira mais fluídica, assim, né?
e que ele que é a forma como o espírito se manifesta, né? É uma forma física mais etérea, né? De uma forma como ele é, como se fosse uma, falando bem grotescamente, é como se fosse a roupa que o espírito veste, né? Porque o espírito, na verdade, somos nós, e nós somos uma centelha, né? Uma centelha de luz. E a gente usa do perispírito como uma ferramenta para se expressar tanto no plano espiritual como no plano material também. E você pode se vestir, né, falando assim grotescamente, de corpos de vidas passadas. Por exemplo, se eu desencarno aqui hoje e aí minha filha com 4 anos passa 10, ela tem 14 e eu porventura gostaria de me expressar para ela, de aparecer, me comunicar para ela de alguma forma, e se fosse permitida, é claro, né, na espiritualidade, eu iria me vestir de Zé Pedro, né? Então eu iria usar o meu perispírito para formar o Zé Pedro, porque se eu fosse aparecer como um, sei lá, um cavaleiro da Idade Média, que talvez eu tenha sido, não sei, para ela ia falar: porra, quem é você? Sai daqui. Ou então ia gritar, ia se assustar, não sei. Mas é assim, o perispírito é isso, né? Falando bem, bem por cima, assim. É, faz muito sentido isso aí, né, cara? Você conhece a pessoa a vida inteira, morreu, aí você quer se manifestar pra ela, você não vai vir, sei lá, né, cara, só uma luz forte na cara dela. Você vem e aparece como ela te conhecia. É, isso faz todo sentido. Não tô falando que... não tenho certeza, né? Porque a gente não tem certeza de nada aí. Se ninguém voltou pra falar assim como é que é, né? E tem alguns textos, eu acho que egípcios, eu acho, que falam da alma física, seria uma outra parte da alma. Então bateria com isso aí, eu acho, como perispírito, a parte bem mais física, né? É porque assim, o perispírito, na verdade, é um termo que é usado no espiritismo, mas nada impede, tem outras crenças, outras religiões que usam outros termos, né? É um mero termo, na verdade, para explicar isso daí que você acabou de falar, né? Beleza, então como é que se dá a comunicação entre um encarnado e um espírito, assim? Deve ser difícil, porque a gente se comunica pelo mundo físico, né? As cordas vocais vibram, as ondas sonoras vão, entra no ouvido, vibra o tímpano, pá, cérebro, blá, blá, tudo isso é muito físico. E como é que o espírito, estando fora da forma física, ele consegue se comunicar? Tem algum lance de ter ectoplasma, essas coisas? Já ouvi falar sobre isso aí, não faço a mínima ideia. Você sabe alguma coisa aí, Zé? Ou Daniel, ou Cíntia? Olha, existe sim o lance do ectoplasma, mas eu também não sei explicar a fundo, é uma parte mais científica mesmo do estudo. Mas o que eu posso dizer para você é que as comunicações, elas são feitas quando é um espírito para outro na erraticidade, né? A erraticidade que eu digo, a espiritualidade, o plano espiritual, é de uma forma mais telepática, né? E o espírito com os encarnados na verdade, é de forma telepática também. Mas a mediunidade, ela tem diversos níveis, né? Todo mundo tem mediunidade, na verdade, e é meio que uma forma assim. A informação chega para mim de uma forma, pode ser um pensamento, pode ser uma voz interior. Cada médium, ele consegue interpretar de uma forma aí, né? E você acaba codificando a mensagem, né? Eu, no meu caso, por exemplo, quando eu tive as minhas experiências de psicografia e psicofonia, eu não ouvi assim alguém falando: olha, Zé Pedro, fala isso, isso, aquilo. Não, eu recebi uma inspiração, não sei explicar, né? Assim, uma inspiração, um pensamento, mas que eu tinha certeza que não era meu. E aí eu passei aquilo que a informação, da forma como... É como se eu fosse um aparelho da NET que eu tô recebendo ali via cabo a imagem passando na TV. Na NET não, cara, porque NET não funciona, bicho.
Mas aqui no Brasil não tem nenhum aparelho, não. Nenhuma das operadoras são boas, então, cara. É. Então a Alex não funciona, nem é Vivo, nem TIM, nem ninguém. Tem que ser em outro país. Aqui no Brasil esses serviços são toscos. Só uma explicação. As explicações que eu vou dar é bem assim, grosseiras, né? Porque é por uma forma mais fácil de todo mundo entender, né? Ah, sim. Só um alívio cômico, só, às vezes, pra fazer a galera rissa. Por que que o espírito, ele como é que ele anda no chão, cara? Ele não devia cair, ficar caindo infinitamente? Então, ele joga lá o D20, né? E se ele tirar um número bom ali, ele consegue, né? Se ele tirar menos que 15... O cara já sacou que vai cair. Podcast, já. Se ele tirar um, já era, então, né, cara? Aí ele aparece, todo mundo vê e se assusta e fala, olha, um espírito, aí todo mundo sai correndo, tá ligado? Vale a crítica. Por falar nisso, usem bastante espectros na mesa de vocês aí, de RPG, que é um monstro legal, cara, os espectros. Pode usar, é do caralho. Now you must die. I summon you to fulfill your oath. None but the King of Gondor may command me. That line was broken. It has been remade. Fight for us and regain your honor. E falando da comunicação, né, que você falou, entre espíritos encarnados e tal, o que eu sempre gosto de fazer, sempre foi um exercício bem legal para mim, que é tentar analisar as coisas de forma da parte da física, da parte da matemática e tal, e dá para fazer algumas analogias bem interessantes, tá? E o que eu faço nesse sentido é que eu acredito que a consciência é uma dimensão, por isso que a gente nunca morre a nossa consciência. E essa consciência que é a partir dessa dimensão que a gente consegue se comunicar e ter tanto conhecimento, às vezes, né, que vem em sonho e para algumas pessoas até em acordado e tal. Eu acho que é dessa maneira, por isso que tem essa conexão mesmo, vamos dizer assim, interestelar mesmo, porque é através das dimensões, na minha opinião. Bem interessante mesmo isso daí. A comunicação mediúnica, por exemplo, eu dei o exemplo da minha experiência, mas tem um tipo de médium que dizem na comunidade espírita, que é o médium cavalo, né? É aquele cara que é grosso, o médium cavalo, ele vem e já... Dá logo dois coisas. Vem com dois ovos. Dá dois coisas. Não. Você fala assim, cara, pô, você é mó... Caramba, que grosseria, cara. Você é mó cavalo. É o espírito que já vem dando coice, mano. Na verdade, é uma pessoa que ela fica totalmente sob controle da entidade na espiritualidade. É muito, né? Diferente do que a gente falou, não, cara. E ela pode... Chega com dois pés, ao invés de chegar com os dois pés no peito, chega com os dois coices no peito, né? Ela pode ter uma manifestação desagradável aí, né? Pode vir um espírito mais leviano, um espírito menos evoluído aí, querendo causar e tal, e por aí vai, né? É mais ou menos o que eu falei, então. É a Cíntia quando tá bravo. claro. Cintia cavalo. Toda mulher, cara. Palhaço. PM, né? Cavalo. Toda mulher, né, cara? Ah, vá. É nada, gente. Sem generalizações, não, porque não, deve ter só piadinha, homem só chato livre pra caralho. Hoje você não sabe mais o que você pode falar, né, cara? A coisa tá meio fechando o cerco, então. Né? Então, é piadinha controlada. Por isso que a gente tá fazendo podcast, porque aqui ninguém processa. Não, essas generalizações. Cintia fala que eu sou chato também, então todo tem mundo homem é chato, chato e mulher chata. Todo mundo é ser chato. Humano, gente. Ser humano é assim, é um bicho estranho mesmo. Quem que se realmente suporta? A gente não se suporta, vai suportar os outros? Exato, exatamente. A gente não se suporta. E o principal, o ser humano não suporta as diferenças, cara, entre eles.
né? E isso é ridículo. Sabe uma coisa que eu percebi? As pessoas não gostam de pessoas, de maneira nenhuma. Você tá num ônibus e tá viajando, e tem algumas paradas onde vão descer e subir pessoas. Se tem alguém do seu lado e desce, você fica feliz, cara. Ou se tem algum outro lugar que vagou, você vai pra lá, você quer ficar longe das pessoas. A gente é maluco, cara. É bem por aí mesmo. Why are you doing this to me? Do you hear me? Why are you doing this to me? I just can't. What am I tell her? Tell her she's wearing the shirt that I spilt the margarita on and the earrings I gave her for Christmas. Molly, Sam says to tell you you're wearing the shirt that he spilled the margarita on and the earrings he gave you for Christmas. Beleza, então me diz aí, Flandre, você que é um cara mais, que eu acho que é mais sensato eu perguntar pra você isso, que é um assunto que esse aí essa palavra eu sou é muito fascinante. Forte, cara. Eu sou um cara sensato. Sensato. Agora eu senti a responsabilidade nos ombros agora. Então, isso é uma coisa que pra mim é fascinante, cara. Falar sobre diferentes dimensões. Não tô falando de vida após a morte, não. Tô falando de dimensões diferentes, cara. Então, pode ser também que nós possamos ir para outras dimensões, ou tem pessoas ajudando ou atrapalhando de outras dimensões. Agora mesmo pode ter outra terra de outra dimensão. Isso pra mim é mais físico. Acho que cai mais dentro da física quântica isso, né, do que de espiritismo ou religiões. Cara, eu acho que, na verdade, cada grupo de pessoas, da sua maneira, tenta explicar como o mundo é. E vai chegando nos mesmos resultados, né? Seja via física quântica, seja via religião, se existe, no caso, você receber informações privilegiadas de seres superiores, no caso. Então, cada um tentando a sua resposta. E como eu sempre fui muito fascinado por ciência, eu sempre gostei de ler muito, e a parte da física quântica, para mim, parece que tem muita coisa a ver, bate muita coisa com o que algumas religiões ou várias religiões falam. E algum papo que a gente já bateu aí, Zé Pedro, por isso que também foi legal te chamar, eu lembro disso, da gente ter feito essas relações, que é muito parecido, né, uma coisa com a outra. E para falar nesse sentido, o que eu acho interessante é falar de múltiplas dimensões. O que, que é isso? O nosso universo, que a gente vive, ele é um universo 4D, três dimensões de espaço e uma dimensão de tempo. A física acaba explicando, mas meio que só matematicamente, sabe? Aquelas roubalheiras de matemática que os teóricos às vezes fazem para tentar provar alguma coisa, e depois você vai provando e vai consolidando, vamos dizer, esse chute ou essa tentativa, tá? E eles colocaram lá 9 a 10 ou 11 dimensões e parece que o cálculo fecha meio que perto disso. Eles não têm certeza, obviamente, porque não conhece o universo inteiro e a gente não percebe tudo, mas meio que matematicamente fecha, perto de 9 a 11. Então, na minha opinião, a gente tem realmente dimensões que a gente não percebe, que não estão a nosso alcance, não estão fisicamente nesse nosso plano. Por isso dá para falar de plano nessa minha opinião, porque plano está falando de dimensões. É, com certeza, é como a luz, né, cara? Você tem a luz tem um tanto de espectro aí que você consegue enxergar, né? O ser humano consegue enxergar de um tanto de espectro até outro tanto, né? Passou disso, o negócio tá ali, cara. É você que não consegue enxergar porque o corpo do ser humano tem a limitação do som também, é a mesma coisa, né? Tem um som que o ser humano não consegue ouvir, mas não quer dizer que não esteja fazendo som. Então, acho que é bem por aí a comunicação. E eu vou além que não é só a limitação biológica nossa, a nossa limitação da ciência também. Do universo visível, a gente consegue explicar, vamos dizer, pra você fechar uma conta e falar, ó, quantas matérias de tal tipo eu tenho, quantas matérias de tal tipo, você vai juntando, tudo tem que dar 100%, né? E a soma que a gente tem hoje dá 30% e poucos. A gente não conhece 2/3 do que é feito o universo. Então é nisso que acaba dando possibilidade disso serem outras dimensões, entendeu? Dimensões, eu não vou dizer dimensões paralelas, porque paralela parece que tem que ser parecida com essa, e não é isso. São dimensões completamente diferentes da nossa. Por isso que eu acho possível existir, quando se fala seres de quinta dimensão, sexta dimensão. Eu falei um pouquinho disso, né, no outro
podcast lá, né, de falar de manifestações de uma geometria ou de um ser ou de alguma coisa de uma dimensão na outra, como é que funciona. E aqui vale isso também, sabe? Quando você vê um fantasma ou vê um espírito, na minha opinião, você acaba vendo a passagem dessa dessa entidade, dessa pessoa, desse ser, pela nossa dimensão. Porque, como eu falei, na minha opinião, se você está numa dimensão acima, você domina a dimensão abaixo. Ô Jota, se eu falar para você, desenhe um triângulo, você vai fazer um triângulo. Você domina o 2D, sabe? Se eu te falar, desenha, faz uma pirâmide, daí você já vai ter mais trabalho. Você não vai conseguir fazer isso tão bem feito e tão... Mas imagina isso, a mesma analogia de 4D para 3D. Tanto que tem textos que dizem que a pirâmide, ela não foi construída. Ela se manifestou, ela foi feita em 4D e colocada nessa nossa realidade, coisa desse tipo, entendeu? Por isso que não se explica e não precisa se explicar. Nossa, isso é louco mesmo, isso é interessante, né, cara? Você constrói a parada em outra dimensão com ferramentas e uma facilidade maior e se manifesta aqui, né? Não, você faz coisa... é uma facilidade absurda, exatamente. Mesma coisa se existe uma flatland, né? Uma planolândia. Você está fazendo triângulos ali que são manifestações naquela realidade, entendeu? Existe a planolândia, é a Terra é plana. Não, mas aí vai todo cast, se vai falar de Terra plana, a gente vai ter que fazer esse negócio de novo, de uma vez. Todos eu cito um, né? Que a gente não sabe, ninguém sabe 100% da conta, então cada um se agarra em uma coisa, cada um estuda uma coisa, cada um entende um lado e vai seguindo. Eu acho que se todo mundo se juntasse, você ia ver que... não que a gente ia dar o 100% da conta, mas a gente ia perceber que o que a gente tem da conta é muito parecido. Cara. É, não tem jeito, cara. A gente tá só conjecturando. A Terra não pode ser redonda, cara, porque senão, na hora que tá girando assim, as pessoas que estão em cima podiam cair em cima de você, né, cara? É porque daí não é em cima, né? Daí você não entendeu o que é dimensão, bicho. Sinto que ele tá meio perdido. Não, pior que o Jota deve estar falando sério, ele não entendeu ainda as dimensões. Gente, eu não acredito em Terra plana não, daqui a pouco vão começar a acreditar aí, cara. Não, Terra plana é assim, ó, eu faço um desafio aqui do podcast Caixinha Quântica. Quem vier me provar que a Terra plana existe. E não é com esses argumentos aí, porque eu vou refutar todos, né? Então, pode mandar que vira conteúdo, né? Pro podcast, né, Jota? O do avião sair reto, se fosse redondo, você refuta também, não, né? Essa é boa, cara. Essa aí é bem legal, cara. É boa, essa você é tem muito, que ter noção, é né, boa. De espaço e tudo isso. Essa é... Não, o que é chato é aquelas, tipo... Ah, por que a água não cai? Sabe, tipo... Porque existe gravidade, só por isso. Não vamos fazer, cara, disso assunto, não, vai. Não, é zoeira, vai. E tem uma outra coisa também que é muito interessante quando a gente fala de física quântica, que uma coisa que a física clássica fala é que você não cria nada, né? Que as coisas já existem e vão se reorganizando. A gente é poeira estelar nesse sentido, né? Você não vai recriar átomos, não vai surgir átomo do nada e nem destruir átomo do nada, assim, sabe? E você vai analisar a física quântica, não é bem por aí, cara. Tem partículas subatômicas que estão toda hora surgindo e sumindo e efeitos muito malucos. Então, nesse sentido, a gente ainda não entende essa nossa realidade. Então, como que a gente pode julgar o que é verdadeiro ou não, sabe? O que é verdade ou não? Filosofando, né? Acho que é filosofia quântica isso. Ah, você pode fazer tudo, mas tem consequência, cara. É, então, mas tudo tem consequência, né? It's a chopper, baby. Whose chopper is this? Zed's. Who's Zed? Zed's dead, baby. E aí, galera, mas também tem muita fraude nesse lance de mediunidade, né? Tem que tomar cuidado. Eu sei que tem muita coisa séria aí. Um dos únicos caras que pra mim não é fraudulento é o Chico Xavier. Mas a gente tem visto aí vários casos aí, João de Deus, gente. Putz, cara, é um pior que o outro e tem que tomar cuidado. Isso em todas as religiões. Tomar cuidado com as fraudes, né? Pessoa que pega grana pra fazer uma previsão do futuro. Pô, isso aí entra no lado podre do ser humano. Exatamente, o que tem de... O que eu já vi, gente, de pastor
que tá na igreja e faz da igreja de verdade um comércio, não tá escrito. É, eu tenho várias, se a gente começasse a falar sobre isso, eu teria vários exemplos para dar aqui. Mas é muito complicado, é fraude para tudo quanto é lado. Em todos, tá, gente? A gente não tá generalizando, não. Tem pastor que é bom também, tem padre que é bom, tem padre que é ruim, tem tudo, né, cara? De tudo. Gente, é simples até explicar isso. A questão não é a religião. Porque a religião, independente de ser espírita, católico, evangélico, são pessoas. O problema não tá na religião. O problema é a pessoa, é índole, é caráter. O negócio do Chico Xavier aí, inclusive, né? Porque, assim, no meio espírita a gente fala sobre fraude de uma forma assim. Se a pessoa cobra, você já tem que ficar com o pé atrás, né? Porque a mediunidade, ela não deve ser cobrada, até mesmo porque a mediunidade existe em todos os seres humanos, tá? É uma questão de estar desperta ou não, e existe muito antes de espiritismo, existe desde os primórdios da humanidade aí. Você pode ver que na Inquisição metia a gente na fogueira e tal, por causa disso, e por aí vai, né? Mas o negócio do Chico Xavier, que eu acho bem interessante, cara, é que ele tem aí, acho que, se eu não me engano, mais de 450 obras ou em torno disso, né, que ele psicografou, né, de livros e tal, e ele psicografou por volta de umas 10 mil cartas, assim, né, desde que ele iniciou os trabalhos, assim, para cartas para pessoas, pessoas humildes, inclusive, né, pessoas simples. Ele mesmo se colocava numa posição de humildade sempre, mesmo ele tendo essa, sempre sendo exaltado, assim, né, por todo mundo. E ele nunca cobrou um centavo de ninguém, né? Os direitos autorais das obras que ele psicografou, ele destinou aí para inúmeras instituições de caridades, porque ele falava que o trabalho não era dele, ele só escreveu ali, né? Então, assim, quando a gente quiser se livrar de uma fraude, acho que a gente pode usar o grande exemplo aí do Chico Xavier, que inclusive foi amado aí por pessoas de todas as religiões, né? É muito, muito louco isso aí. Esse cara, eu pago pau pra ele também. É, no máximo ele teria que cobrar como editor só, não como escritor. Puta, que piada. Parapish! Piada de direitos autorais. Mas acho que o cara liberava, né? O espírito liberava pra ele escrever. Ah, eu não sei se chegava até essa conversa, né? Acho que isso aí não chegava a esse ponto. Aí é legal assistir o filme Chico Xavier, e tem o Nosso Lar também, bem legal esse filme Nosso Lar. E o livro, né? Que eu já li também, que é top. Então, mas se a gente fosse citar, nesse caso, Chico Xavier, eu sei que a gente falou no último cast, mas a gente tem que comentar sobre a data limite, né? É, estamos no ano da data limite, né? 2019. É, vamos ver o que vai acontecer, né, cara? A gente falou já no outro lá, mas não adianta, tem que esperar. É em junho, né? Então vamos esperar. Então, mas agora temos outra pessoa para dar sua opinião e com um assunto relevante. Eu quero dizer, Zé, você acha que haverão mudanças nesse sentido no mundo? Olha, eu acho que, assim, a data limite é que a gente não pode fazer guerra nuclear, pelo jeito, né, até esse dia aí, senão parece que eles vão acabar com tudo, né, mas o que eu acho que vai acontecer... Vem em mim, meteoro. Nossa, nesse sentido é vem em mim, bomba atômica, né, bicho? Exatamente. Interestelar da outra dimensão. É, então, aí entra até um pouco com outro podcast aí que vocês falaram da Fraternidade Branca e tal, né? Tem até um pouco a ver os assuntos, né? Mas o que eu acho que vai acontecer, na verdade, é assim, se a gente não cumprir mesmo, eu acho que eles vão acabar com tudo mesmo, porque quem que é a gente pra achar o que vai, dizer o que vai ou não acontecer, né? A gente somos meros seres humanos aqui, estamos vivendo aqui, tentando evoluir, né? Mas eu acho que, assim, o planeta vai ter algumas mudanças, sim, mas eu acho que é de causas naturais mesmo, até mesmo que dizem que o planeta tá se transformando aí, né, para ser um planeta melhor, espíritos mais menos evoluídos já não vão conseguir mais ficar encarnados por aqui, né, quando isso acontecer. Mas eu acho que vai ser por aí, a partir da data limite, se a gente passar, né? Acho que vai ser mais ou menos isso daí. É, então, e agora com Trump
né? Fica difícil acreditar que a gente passa, né, é, bicho? É difícil de acreditar mesmo. Trump e o chinês maluco lá, velho. Coreano é. Maluco lá. E não, e sem contar esse monte de tragédia que vem acontecendo desde que a gente entrou no ano de 2019, né, gente? É tanta coisa ruim acontecendo que você passa a pensar, putz, será que vai mudar alguma coisa em relação ao que as pessoas pensam uma das outras? Sei lá, de repente é parte do individualismo, de amor, sei lá, paz. É, então, quando talvez se fala de um mundo novo, onde talvez conhecêssemos nossos deuses, né, vamos dizer, porque imagino que isso seria o tal do apocalipse, né? O fim do mundo como a gente conhece. A mostra da face de Deus, todo esse lado, e nesse sentido é a única maneira talvez da gente se juntar como humanidade, né? Se ver como uma espécie e não como países. Eu acho que isso tudo faz parte. É claro que a gente não deseja que aconteça nem tragédias no mundo. Ah, mas tragédia já acontece. É assim, desde, ó, falei. Sempre, isso é uma, né, frase que eu vou falar de falar direto também, assim, ó. Jesus foi embora falando que ia voltar quando desse merda. A galera tá esperando desde então, porque um dia pior que o outro. Pois é, exato. Come on, with me. We're always with me. Well, with the people who finish each other's sentences. Remember us? I still exist. I still exist. Bom, agora eu vou perguntar aqui quem tem medo. Porque assim, é uma coisa a gente ficar falando, né? Se o espírito meio sacana resolve aparecer e falar: pô, cara, me ajuda aqui agora, cara. E você morreu do coração, né? Na hora que ele ia se manifestar, nossa, aparecer, nossa, à noite de... Imagina você tá dormindo ali de noite, você tá sozinho no quarto dormindo de noite e o cara aparece: pô, cara, eu sou gente boa aqui, me ajuda aqui, por favor, cara. E o espírito aparece. Morreu, né? Você morreu, cara. Já era. É, então, se for assim, vai acostumando primeiro, né? Dá um oi primeiro, faz um barulho lá na sala primeiro, vai chegando, né? Porque, pelo amor de Deus, eu sempre fui muito cagão com essas coisas, cara. Nossa, muito, dois, cara. Eu tenho Eu moro em apartamento que tem piso de madeira, desde que eu nasci, desde que me conheço por gente, de 3 anos, na verdade, que moro aqui, estala, né? À noite, acho que é no inverno, acaba estalando muito, né? Nossa, bicho, eu morria de medo, cara. Nossa, vai entrar, só que eu nunca vi nada, igual o Jota, eu vi só uma vez ou outra aí, né, uma coisinha ou outra e tal, só que teve outras vezes aí que eu senti presenças meio que sentando na cama, cara, mas até aí, tá dormindo, não sei se é verdade ou não, não sei se... porque daí não aconteceu nada. É, o problema é o susto, não é o medo, né? O problema então, exatamente. É vir te assustar, assim, o cara, o espírito tem que fazer acostumando, filme, vai acostumando. Filme de terror eu odeio, cara. Então, mas se tirar, por exemplo, a trilha sonora, acho que dá pra ver, filho. Você vê a história e vai de boa, não precisa assustar. Filme de terror é foda mesmo. Às vezes nem dá, tá com medo, né? Mas fica te assustando aquele som de violino que entra do nada. Vai assustar vocês todos. Aí até o amigo, né? Fala, ô, cara, o que foi, né, cara? Nossa, pelo amor de Deus. Não é nada, né, assim. Eu assusto com os outros assustando. Eu via lá em Cristina, lá, os caras, a gente tinha ver esses filmes lá, eu... As minas gritavam, eu tinha um pulo, eu falei, eu vou morrer, velho, não é possível. Eu tenho muito medo, tenho mesmo, assumo, mas eu gosto de filme de... Não de terror, porque acho que terror é um pouco pesado demais, tem muito sangue envolvido, mas filme de suspense. Inclusive, não sei se vocês, ouvintes, já assistiram, mas tem um que eu gostaria muito de indicar, que é... Caramba, Jota, qual que é o nome daquela série do Netflix? É muito, muito boa. Pô, gostei desse aí. Caramba, Jota, qual é o nome da... Casa Rio. Essa mesmo, Residência Rio, se eu não me engano. É uma série, nossa, de suspense, assim... Não, é muito boa, assiste, Flandre, é legal, cara. É muito, muito boa, assim. Eu não, você tá louco, eu não gosto. Eu sou cagão, cara, não dá pra ver essas coisas. Não, mas coisas. É muito boa. Com isso depois, meu, você se surpreende, assim, com a série. É muito, muito boa, cara, é fenomenal. É, eu gostei bastante dessa série aí, cara. Eu também vi, eu achei bem legal, mas falando um pouco do medo aí, o meu medo, na verdade, é mais parecido com o que o Jota falou, né? O bicho, de repente, aparecer e te dar um susto. Mas é mais bicho medo vindo. Dos... bicho vindo. Ô, bicho vindo, mano! Mas é mais medo do susto do que do espírito ou qualquer outra coisa. Porque eu tinha muito medo de fantasma antes de eu começar a estudar
a espiritualidade, né? Mas depois que eu passei a estudar, até pra ver filme de terror, assim, dessas mais coisas sobrenaturais, de fantasmas e tal, eu perdi completamente o medo, né? Porque quando a gente estuda, a gente vê essas coisas como coisas naturais, né? Inclusive, uma das missões aí do espiritismo é desmistificar essa porra toda aí, né? E aí, tipo assim, a mediunidade pra mim é como se fosse um sentido qualquer do corpo e tal, então é normal. E eu vi na Casa Rio, eu achei uma puta de uma série foda, eu adorei, cara. E eu achei muito louco, eu tomava alguns sustos também vendo lá os bichos vindo, mas não é nada, hoje em dia não é mais nada... Assim, não é aquele pesadelo, né? Quando a gente é até menor e tem e tal. Acho que é mais por aí. Ô, Flandre, vamos assistir a Casa Rio, cara. A gente faz o cast aí, você é obrigado a assistir, já era. Não, daí vocês fazem. Eu leio a pauta. Não preciso ver o negócio, né? Todo mundo vai acreditar que eu vi. Relaxa. Não precisa assistir, não. Não, mas eu vou assistir sem som. Precisa. Pronto. O problema do filme de terror é que pra virar pastelão é muito fácil, né, cara? E aí você começa a falar, puta, que besteira. Então, exatamente, eu vou pôr uma música do Pink Floyd, por exemplo. Eu vou viajar, cara, vou ver um monte de coisa, vou achar engraçado. É, você liga a legenda, né, e põe a música do Pink Floyd, Dark Side of the Moon. Já era. Aí você descobre outra sync, né, em vez de ser com o Mágico de Oz, com a Casa Rio também vai syncar, né? Porque sempre que você tá vendo uma coisa, você acha que tá, nossa, olha lá, coincidência e syncou. Mas nem é, né, cara? Se bem que o do Mágico de Oz com o Pink Floyd é meio bizarro mesmo. Não, isso é normal, isso é igual ver animais em nuvens, é o mesmo sistema cerebral. Pareidolia chama. Alguma coisa. O nome eu nunca sei. É pareidolia, o seu cérebro tende a colocar coisas, formas que você conhece, cara. Então, muita gente confunde uma manchinha, às vezes, com um espírito que saiu na foto, sabe? É pareidolia. É muito, muito difícil provar um negócio desse, na verdade, viu? Tanto ET quanto o espírito. Pra provar, tô falando. Não tô falando em questão de fé ou de acreditar. Comentando com o que o Zé Pedro falou também, eu pensei numa coisa que você falou, Zé, que... A partir do momento que você começou a estudar, você parou de ter medo. E é exatamente isso, né? A gente tem medo do que não conhece, né? A gente tem medo da ignorância, na verdade. Exatamente, nossa. Né? Isso é com tudo, né? Não é só com isso, com qualquer outra. No geral, o ser humano tende a tornar isso violência, né? Que é uma puta de uma coisa vergonhosa, sei lá. O cara, ele tem medo de, sei lá... transexual, por exemplo, aquele lance homossexual lá, e aí ele transforma esse medo em intolerância, intolerância em violência e opressão. Tá? O ser humano faz muito isso, né, cara? O ser humano é meio bizarrinho. Acho que estamos chegando no final, então, falamos bastante coisa aí sobre isso. É um assunto que dá muito pano pra manga, é uma discussão legal, uma discussão de mesa de bar, sentar, tomar uma cerveja e falar sobre isso aí. Rola horas e horas, aqui no cast a gente não tem horas e horas, mas quem quiser mandar aí uma sugestão, ou alguma coisa que já viu, ou algum relato aí, pode mandar para o contato@caixinhaquantica.com.br. Segue a gente no Facebook, entra no nosso site, caixinhaquantica.com.br. Se não, o coisa ruim vai pegar você no pé à noite aí, cara. Fechou, cara. Não tem o que falar depois disso. Mas é uma ameaça, né? Gostou desse lugar, viajante? Sim, gostei muito. Tenho gostado da sua taverna, taverneiro. Sabia que esse lugar só existe com a ajuda dos que estão nos ouvindo? Como assim? Chama-se patronato. Os ouvintes colaboram via Padrim ou Apoia-se e ajudam com os custos de se fazer o podcast. Ah... Colabore você também. Caixinha Quântica, no Padrim ou no Apoia-se. Legal, eu vou ajudar também então. Obrigado.